as melhores jogadas deste sábado em nosso Top 10. Em décimo, tocaço de Capela em Ubre Júnior. Não passa nada, sobe a parede! Uou! Top 10 aí, Marcelão e Caio. Jogada 9, Jared Vanderbilt põe pra baixo. And then the drive on the baseline. No, Vanderbilt, yes. Número 8, agressividade de Ubre Júnior. Jenny Ubre Júnior! Pra gravada! Em sétimo, conexão Collins Capela. Ponte aérea! Clint Capela! Jogada 6, KCP contra o relógio e sofrendo a falta. Número 5, que bola de McCollum para Larry Nance Jr. No alto pro Larry Nance, que modo avião! Lance 4, enterrada violenta de Edwards. He can do that, Anthony Edwards. Ants can ride the wind, and he sure did there. Em terceiro, o garrafão é de Rishon Holmes. Nice battle to Holmes. Okay, young fella. Flex on him. Rishon Holmes not giving up on it. Jogada 2, Miles Turner por cima da defesa. Oh, yeah! Over three Pelicans. A melhor da noite, caminho livre para Karl Anthony Towns. Towns with the stuff. That was nasty. O Top 10 volta amanhã.